Timor-Leste na beira lá o serviço e a companhia Kids Lambiris Australia quintanei a lá atividade calan reflexão onde comemora massacre Santa Cruz nos celebra loro nacional juventude massacre da Downey sira lá o serviço e a relior e a ambito comemoração loro nacional importante nei trabalhador Timor-Leste russi companhia Kids Lambiris retan contacto direita o presidente da república lhe russi via vídeo chamada ca video call. E a mensagem do Presidente da República, Russo Batimoruan Hutu e Austrália no Rei Saluk, ato na Fatin luta ba Moris no Buka aprende na Fatin valores Moris Nien, Russo Fatin nebel serviço ba. Maria, junta da Rujuta e mundo, né? Ba mai fato todo Buka serviço, ba serviço. O tempo português era o Buka e mundo, a live a mundo. Tanto serviço leia italiano. Francês era base, inglês era base, irlandês era filipino, e agora, mas não é normal. Quando ir em Austrália, da hora, busca de toca. E me aprende com a turma, aprende serviço, aprende disciplina. A do posto, minha família, tudo, família, família, boa tira sagrada, tanto. E me saia nessa embaixador e moleste minha. E te diga que me amarralo, e tenha comportamento. Poti e tenia Nara e tenia Rai e Nara. E o serviço Medina, serviço de disciplina, cuidar nação de bem de serviço, cuidar de leis, cuidar de regras. E o outro na sala, será a sala, e me induzir ao lá, senhora presidente, se colia, colia para a fé de ilha, nessa coisa não, ao lado e nessa pré-clave. E a Sydney e a Melbourne para ir ao Paulo de Austrália. Onde depende o trabalhador que morreu em Sertira e a Austrália, e a Coreia, e a Portugal, e a Inglaterra, pelo que morreu em Sertira de direitos. Trabalhador que não toque o mundo. Presidente da Comissão Organizadora Hateten, objetivo de celebração valor importante de Anei, atuna fatin amoris no hamete no espírito nacionalismo no patriotismo, bamaluk timoruan hotu na beda daune moris do kusi rei doben Timor-Leste. Ita hanesa zoven continuador, zoventuri patriota. Ita usuba itanean, saida maka itabele hatutan hori relembra ikas situação difícil na bema que tenes ouve sira a soru ia momento tinan tolo no lulesin liwa. Então, positivo ida ne atu habelar na fatimba zoven sira na bema ka ia railior no ia railar atu hanoi no na fatim ia espírito nacionalismo no patriotismo podi tau valor ba sacrifício na bema ka sira halo ona atu itavele panati tuir, moris tuir, principio neve maka sira hatutan, sira halawa, hagu no ita hatutan. Ida ne, meu zida wensa atu fanu ita, trabalhador sira neve maka hama angang iya. Kompanya kuis na beri sira ne, atu ita na fatin hamutu, hori hateke ba oin, sa ida maka ita ne mehika, ema ida idak ni esperanza atu ati. Alain dene representante, trabalhador Kids Lambiris Husuba, trabalhador Timoruan Hotu iya Railiu, atu na fatin Moris, o espírito de juventude, lori kwa suwa en siranian, lori continua liberta povo, rai loro sai husi pobreza no problema social hotu e a Timor. Unem mensagem da nevema karkusi ba jovem Timor an hotu, liu ba jovem nevema ka kusi kuteni nasan, alons ba jovem Australia de, ba jovem nevema ka servisi a Korea, servisi a Inglaterra, Rússia, Austrália, Bruto, onde ainda está mensagem que devemos ficar aqui, está ralo, mas também que tem que ficar na mata, na fata, e tem a minha, e roi, se a minha, que tem. Em si, o amor, isso é o que eu faço aqui. Se a Uru mata, se a Sé, a minha, os mata, para a liberta, e tem a minha vai. Mas agora, está jovem, a Rússia que tem a nação, sai o sistema na nação, a princípio vai tomar e tomar esforço para te liberta e ter minha liberta e ter família, liberta e ter minha nação, cusi problemas sociais na bem que ia. Também a fatim para jovem, jovem Timor an hotu. Lalika Hanoi, a tu nasces, cusi sistema, Lalika Hanoi, a do, cusi compromisso na bem que ala onda. Mantém, na fatem, ralo boa TV, mantém, vai ter na nação, por e fogo, valor, vai ter minha
Herói Ciarro. Além de na comemoração do Massacre Santa Cruz no Loro Nacional Juventude e Austrália em Racic, retém participação máxima o seu trabalhador Timoruan Roto Ninji, na mostra representante o seu companhia Kids Lambiris, no trabalhador Sir o seu país pacífico Tongano Salomão. Tuir dados no registro ISFOP, total trabalhador Timoruan Sira e Austrália, a muito correu um hat-res em ONA, além de nem, o seu companhia Kids Lambiris Racic, o total trabalhador a muito atustou o Racic, neve composto o seu grupo Ida, to grupo Stanolo.